Projetado para ser uma passagem, o Mergulhão é um marco na mudança do trânsito da principal avenida de Juiz de Fora, a Rio Branco. Em cima do trecho rebaixado, a via ainda abriga a linha férrea em uma área que também recebeu intervenções paisagísticas. Seu José Antônio mora no número 1248 da Rio Branco há 74 anos e viu de pertinho a transformação do cenário na porta de casa com a criação do Mergulhão. Eles começaram a fazer a obra ali na esquina da Barão de Cataguases com a Rio Branco, né? E primeiro fizeram as laterais, só que as laterais, eles fizeram um buraco, cavaram as buraco de fora a fora da avenida, preencheram com o concreto e as armações metálicas, né? Depois de seco, aí que começaram a perfurar, aí foi a vida da perfuração, quer dizer, quando foi feita a perfuração, as paredes já estavam prontas, certo? Quanto ao deslocamento do trem, não houve problema nenhum. Mas foi só isso, o transtorno aqui, que nós ficamos bem limitados aqui por causa dessas obras que foram feitas. Tiveram que fazer movimentação da área de esgoto, da captação de água pluvial, dos postes aqui. Foi mexido em tudo aqui. Um dos moradores mais antigos da região, ele lembra com saudade da antiga Rio Branco. A dificuldade antigamente era o trânsito, porque tinha uma cancela aqui e uma cancela lá. Essa cancela era tipo dessa cancela que existente aqui na Benjamin Constant, né? Que toda vez que viesse o trem, eu baixava, tinha que esperar, o pessoal buzinando, né? Hoje não tem mais esse problema. Beneficiou muito o trânsito, isso não tem a menor dúvida. A cada hora, pelo menos um trem cruza avenidas e ruas de Juiz de Fora. Imagine este fluxo da linha férrea parando o tráfego de carros e pedestres na Rio Branco. Até 1981, era assim. A ferrovia dividia as pistas da avenida. A obra, saudada por centenas de pessoas no dia da inauguração, completa 40 anos em 2022. O Mergulhão, na época, foi uma obra importante, necessária. A Rio Branco já era uma avenida muito importante, assim como ela é hoje. Talvez na época ela fosse até mais importante do que hoje, porque a cidade ainda não tinha crescido tanto horizontalmente. Então essa parte mais central tinha um peso maior para a cidade. E a linha do trem, que foi muito importante quando surgiu também, já não era uma coisa tão mais necessária, pelo menos não do ponto de vista de transporte dos passageiros. A Avenida Rio Branco é a principal artéria de Juiz de Fora. Em 1982, ela ganha uma de suas maiores transformações com a construção do Mergulhão, no governo do prefeito Melo Reis. Este Mergulhão foi estudado pelos pesquisadores do IPLAN, Instituto de Pesquisa e Planejamento Urbano de Juiz de Fora. A via, então, passa a ser cortada por esta construção. A Avenida Rio Branco tem cerca de 6,4 quilômetros de extensão, sendo 5,8 em linha reta. É a terceira via com traçado reto maior do país. Hoje, a avenida é cortada por cerca de 16 bairros e tem desde regiões residenciais até o centro bastante movimentado. Pelo trecho do Mergulhão, passam hoje diariamente cerca de 35 mil veículos, segundo a Secretaria de Mobilidade Urbana. As pistas centrais, exclusivas para ônibus, são consideradas essenciais para o melhor fluxo do trânsito e prioridade do transporte coletivo. 40 anos se passaram e a gente ainda vê isso com bons olhos, pelo menos no meio assim, de né, quem estuda e trabalha com mobilidade, esse deslocamento da atenção exclusiva, ou pelo menos uma atenção demasiada para o automóvel individual, e mudar esse foco para transportes que são mais eficientes, como transporte público, transporte de massas. O arquiteto explica que o túnel foi uma solução sofisticada para a época em termos de engenharia. A obra foi inspirada em construção similar, idealizada pelo urbanista Jaime Lerner em Curitiba. O foco era resolver o problema do tráfego de veículos. A gente tem um consenso hoje nos estudos urbanos que o foco deveria se dar mais no deslocamento a pé, os pedestres, modais alternativos como bicicleta, patinete, essas coisas todas. E nesse sentido o Mergulhão é muito complicado, porque essa área que a gente está aqui, que é acima da pista, ela é uma área com muito desnível,
Então ela numa área que tem uma fluidez boa para as pessoas e para esses modais de transporte alternativos, ela tem problemas de visadas, por exemplo, a gente olha assim para ela, a gente não vê ela como um todo, então tem muitos cantos escuros. Acaba que ela é uma área, por esses e por outros motivos, ela é uma área muito insegura. Então fica a questão, né? Funciona bem para o trânsito ainda, mas do ponto de vista do pedestre e de outros modais, essa área acima do Mergulhão talvez precise de algumas melhorias. Apesar dos problemas, o Mergulhão é lugar de manifestações e ponto de referência no cenário juizforano. São muitas as histórias. Características, por exemplo, em passeatas, carreatas, sei lá, né? Tem a da Nossa Senhora Aparecida, que geralmente eles fazem, tipo, dá uma concentração aqui para juntar os motoqueiros todos aqui dentro, né? Futebol também, normalmente o pessoal aqui parece que eles param aqui dentro do Mergulhão, principalmente para acumular, para depois sair para.